Grande Prêmio São Paulo 2015. Olhando a partida para esse que é o segundo páreo. Pelo meio de raia nós temos lá Fantastic. Lá por dentro nós temos Blue Elétrico e aqui por dentro Don Keystone. Vamos ver. A briga bonita entre os competidores. Lilás Fantastic. Lilás Fantastic. Aras Fazenda São José. Lilás Fantastic foi a vitoriosa.